and we'll fly. Does perfect even mean? Partiu Santa Luz, debaixo de neblina, lenta nervosa, está aqui, ó, a caminho de mais um cicloturismo, vai entrar na conta, viu? Tô chegando, vamos nessa! Acredita no nosso trabalho, acredita no grupo Trilhar Saúde e Aventura, no ciclismo de Santa Luz como opção agora nova de esporte, uma modalidade que está incentivando as pessoas a mudar o seu estilo de vida. A minha equipe de coração, meus trilheiros e minhas trilheiras da TSA, amo vocês de coração. Don't feel fucking happy.
Yeah.
when you're here.